Olá, galera, gente boa e amiga. Estamos por aqui, por casa e tudo. Passando só para registrar mais um brinquedinho novo que chegou. É? A nossa máquina de solda inversora MIG MAG 2 em 1. Então tá aqui o brinquedinho. Acabou de chegar, né? Ela vem com o gatilho. Só o filé. Essa aqui é de arame, sem gás. Entendeu? Aqui são a traseira dela, né? Um cooler aqui para resfriar. Essa aqui é o gás onde ela fica. Aqui é a frente dela. E aqui dentro é onde entra o arame, o carretel. Eu já coloquei até ele aqui, né, que ele vem embalado. Eu coloquei ele aqui, tudo. Muito bacana. Aqui é o lado de comando dela. Aqui tem dois botões de operação. Uma da MIG e uma da MAG, né? O botão de seleção aqui pro MIG, pra MAG, né? Esse cabo aqui é o da tocha. Então, no caso aqui, quando tá ligado na máquina pela tocha, aí fica esse cabo aqui ligado. Quando a gente for ligar, usar aquele outro cabo para botar esse daqui, ó, esse outro kit aqui, né, aí eles entram aqui nesses dois buracos para entrar o outro processo. Então ela tem duas versões aqui de trabalho, MIG MAG. Muito lançamento, eu comprei para ter aqui em casa, para que eu possa fazer meus trabalhos de soldas sem precisar de chamar mais ninguém para fazer qualquer tipo de solda, sendo que quando for só coisa grande eu chamo um profissional, lógico, né? Aqui é a marca dela, Zen. É uma máquina leve, dá para carregar na mochila, né? Ela tem o tamanho de uma caixa de sapato. E aqui, como eu falei, a parte traseira dela. Esse arame que eu comprei pra cá é o arame número 9. Não, minto, número 8. Então é isso aí. Um novo brinquedinho que acabou de chegar pra cá. Agora eu vou comprar uma bolsa de lona, né? Pra guardar ela bem guardadinha. Pra que ela tenha. Aqui é o sininho dela pra carregar. E aqui são os acessórios dela, né? Vem com essa máscarazinha aqui, né, pra usar. Só que eu aproveitei, comprei logo uma máscara eletrônica, entendeu? Que ao usar ela, automaticamente ela escurece e protege os olhos da gente. Comprei também mais um carretel de arame para ficar subexcelente aqui, né? Ela veio com essa escovinha e aqui atrás acho que é para bater a solda.
Vejo essa, esses eletrodos aqui, eu acho ele muito fininho. Mas vejo esses eletrodos aqui, acho que é bem pra gente fazer um teste. Né? Seis eletrodozinhos. Bem. É isso aí, gente. Mais um brinquedinho que foi adquirido aqui pra gente compor aqui o nosso kit de ferramentas. Beleza? É nóis. Até a próxima.